A gente está aguardando então o João Fernandes, que se encontra lá em Lajes Pintadas, né? A gente tem aqui, podemos até colocar, João, caso seja possível, a gente pode colocar essa imagem que está sendo gerada aí direto de Lajes Veja. Pintadas. Pronto, para quem está assistindo, né? Vendo aí Estão pelas redes sociais, de Facebook e também no YouTube, pode visualizar a fala agora do o ministro que está falando, né, à comunidade, às pessoas. Tem muitas pessoas lá na Feira Coberta, né, e essa imagem que está sendo gerada ao vivo lá do município de Lajes Pintadas. Não sei se a gente teria aqui o áudio, mas Isso, vamos Albeniz. ver se a gente consegue. Isso mesmo, Albeniz. Ok, Albeniz, consegue me ouvir? Neste momento, as pessoas podem acompanhar aí pelas nossas redes sociais. O ministro Rogério Marinho está fazendo uso da palavra neste ato de entrega simbólica, né? Do asfalto, da pavimentação asfáltica, também do carro compactador e poços tubulares aqui para a cidade de Lajes Pintadas, né? O ministro está praticamente concluindo ali a sua fala. Nós já tivemos a fala do deputado Tomba Farias, também do deputado federal Benis Leocádio, do prefeito Luciano Cunha. E a gente consegue também, aqui neste horário, né, esse intervalo do almoço, um público aqui expressivo aqui da cidade de Lajes Pintadas que acompanha este evento. O ministro que participou agora pela manhã de um ato semelhante a esse, entrega de algumas ações do Ministério do Desenvolvimento Social, aliás, do Desenvolvimento Regional, lá na cidade de Tangará, participa agora neste momento aqui em Lajes Pintadas e daqui a pouco faz visita a algumas cidades aqui, concluindo, né, essa participa daqui a pouco de um encontro com o prefeito Ivanildinho na cidade de Santa Cruz. Aqui em Lajes Pintadas, Albeniz, cinco ruas serão receberão, né, pavimentação asfáltica. Nesta primeira etapa, duas ruas aqui do centro da cidade. E na próxima semana a gente tem informações de que o trabalho vai dar continuidade e vai ser concluída essa segunda etapa e que vai atingir aí três ruas. O ministro está concluindo a sua fala. A gente vai tentar pegar aqui a fala do ministro Rogério Marinho. Antes, deixa eu tentar aqui, vamos acompanhar aqui, Chagas. A gente está aqui trazendo, vamos conversar com o deputado Tomba Farias, que tem a sua participação aqui, a participação do seu mandato através de emenda. Vamos chegar aqui bem próximo aqui ao deputado Tomba Farias. Não sei se o deputado Tomba. Deixa eu pegar aqui a palavra. Vai haver agora um ato, viu, Albanese, de assinatura da ordem de serviço. E a gente vai pegar a palavra do deputado federal Benis Leocádio. Deputado, um momento muito importante para a cidade de Lajes Pintadas, né, deputado? Boa tarde. Boa tarde a todos. Boa tarde que estão aqui em Lajes Pintadas, Santa Cruz, na região do Trairi. É uma alegria muito grande estarmos hoje aqui presenciando esse momento ímpar para esta querida cidade de Lajes Pintadas, ao lado do prefeito Luciano, da vice-prefeita Claudijane, do meu amigo deputado Tomba Farias, do ministro Rogério Marinho, do prefeito Babá. Eu diria que é um dia de anúncio de vitórias e conquistas. Deputado, aqui o senhor tem participado de grandes dos eventos aqui do município, tem sido um parceiro do prefeito Luciano Cunha. Emendas do deputado Benes tem mudado aqui a realidade, a exemplo desse asfalto aqui, né? Isso é uma obra que mexe, inclusive, com a autoestima das pessoas aqui do município. Eu diria que é uma alegria vir tantas vezes a Lajes Pintadas. Desde 2018, uma parceria firmada com Benes, com Luciano, com Tomba, com o povo de Lajes Pintadas. Naquela hora, nós nos comprometemos de ajudar cada vez mais os destinos de Lajes Pintadas. E como você disse, esse asfalto e outro que começará agora, como é o asfalto da Rua São Francisco,
e de outras ruas aqui da cidade, como a entrega de um galpão industrial, de quadra para uma escola, de poço tubular, de recursos para a saúde, enfim. O que tiver ao meu alcance, farei com muito prazer, porque eu sou devedor da confiança do povo de Laje Pintada através do prefeito Luciano, dos vereadores, da liderança e desta comunidade, e dizer, vamos sempre, sempre fazer cada vez mais por essa terra que a gente gosta, que a gente admira. Então, Benes, Tomba, Rogério e Luciano, é um quarteto do trabalho e da conquista para todos que fazem essa terra. Agradecemos, deputado federal Benes Leocádio, tem sido um parceiro aqui da gestão do prefeito Luciano Cunha. Nós vamos tentar aqui agora conversar com o ministro Rogério Marinho, que está visitando as cidades da região do Trairi, está cumprimentando aqui as pessoas, falando com os amigos aqui de Lajes Pintadas, a população, que neste momento, neste ato, faz questão também de ter um registro com o ministro, de bater uma foto. Aqui também o deputado Tomba participando de entrevista com a imprensa local. Vamos conversar com o deputado Tomba. Deputado, o senhor tem sido esse grande parceiro, né, do prefeito Luciano, da administração do município, das pessoas aqui. E é uma obra que, como o senhor falou no seu discurso, que foi promessa de campanha e que agora está sendo cumprida, né? Boa tarde, deputado. Boa tarde, meu amigo. Boa tarde ao povo da Pintada, de Santa Cruz, da região do Trairi. Você me conhece, João. Todo mundo conhece o nosso trabalho, a nossa luta. A gente não promete aquilo que nós não podemos fazer. E hoje é um momento de realizações, de sonhos que nós sonhamos e estamos entregando à população. Nós prometemos aqui de que iria trabalhar muito pela cidade de Lajes Pintadas. E hoje aqui, está aí ao lado, né, asfalto, se a gente olha, estamos pisando aqui do lado, asfalto. Né, estamos olhando aqui de lado, caminhões compactadores. Né? O caminhão que vai também servir para levar água potável de boa qualidade às pessoas da zona rural. Poços tubulares. Enfim, calçamentos com auto serviço já assinado na Caixa Econômica de 600 mil. E isso não é só em Lajes Pintadas. É em todo o Trairi, é em todo o Rio Grande do Norte. E ele não está só fazendo no Rio Grande do Norte. Ele está fazendo no Nordeste e está fazendo no Brasil. Entregando casas, entregando adutoras. Né? Inclusive a nossa adutora do Trairi, né? A Agreste Trairi, a Monsenhor Expedito, vai ser beneficiada com um reforço de 293 milhões para que a gente possa ter água em abundância para expandir a cidade, o crescimento e gerar emprego e renda para o povo de Santa Cruz e de todo o Trairi. O povo pode esperar mais do deputado Tomba, do ministro Rogério Marinho, nessa parceria empreendedora da política do Rio Grande do Norte. Com certeza. É momento de agradecer ao ministro Rogério Marinho por tudo que ele tem feito aí, né? E a nossa gratidão, porque ele é um homem que hoje está aqui na cidade de Lajes Pintadas, uma cidade pequena, pacata, mas que está aqui ao lado dos amigos, do povo de Lajes Pintadas e prefeitos da região que vieram aqui ver de perto, né, essa belíssima obra. Nossa gratidão eterna a ele e que ele continue fazendo assim pelo nosso Rio Grande do Norte, pelo Nordeste e por esse Brasil que tanto merece. Bem, agradecer ao senhor, deputado, muito obrigado. Deputado Toma, presente aqui, acompanhou o ministro aqui nessas visitas aqui às cidades da região do Trairi. Eu que agradeço, João. Muito obrigado. Muito bem. A gente vai... O ministro Rogério Marinho está aqui fazendo esse registro fotográfico, né? São investimentos. Só para a gente ter ideia, Benise, na segunda etapa, três ruas que serão asfaltadas aqui, algo em torno de R$321 mil serão investidos aqui em pavimentação asfáltica na segunda etapa, que vai contemplar três ruas importantes aqui da cidade de Lajes Pintadas, né? Ministro Rogério Marinho, como muito foi falado aqui, né, nesse calor, o pingo do meu dia, o povo presente prestigiando esse ato aqui, e a obra, que é importante, né, sendo entregue neste dia. Boa tarde, ministro. Eu acho que é uma alegria muito grande para quem mora aqui em Lajes Pintadas, satisfação do prefeito pelo trabalho realizado, e eu acho que nós que estamos dando esse apoio, nós temos também a sensação de que o recurso está sendo aplicado da melhor forma, em benefício da população, com parcimônia, com responsabilidade e com honestidade. O senhor falou ali que foi uma determinação do presidente Bolsonaro abraçar o Nordeste. O Rio Grande do Norte só abraça um pouco mais forte por ser potiguar. É verdade, eu acho que
nós temos que aproveitar essa oportunidade. Temos um ministro que é potiguar e que pode ter um olhar diferenciado de quem conhece o estado, a sua dificuldade, as suas necessidades, os seus desafios. Então eu estou tentando nesse período servir ao Brasil, mas de uma forma muito especial o Nordeste e de uma forma mais especial ainda o nosso Rio Grande do Norte. O Trairi tem tido um olhar diferenciado do Ministério do Desenvolvimento Regional, do ministro Rogério Marinho, com essa parceria do deputado Tomba? Não tenho dúvida, até porque Tomba tem tido o cuidado de nos apontar quais são os principais desafios que nós temos pela frente. Então, desde a questão da infraestrutura das cidades, a gente está vendo aqui um exemplo, né, asfalto, até a questão de equipamento para as prefeituras, aqui está um caminhão compactador, mas nós temos também um trabalho com motoniveladoras, com patróis, com caçambas, enfim, com todo esse equipamento que permite que os prefeitos possam prestar o melhor serviço aos seus munícipes. Até a questão do desenvolvimento, da geração do emprego, do renda, com o que a gente chama de rota de desenvolvimento, e principalmente a questão hídrica, né? Quer dizer, a segurança hídrica. A perfuração de poços, dessalinizadores, cisternas, barragens, adutoras, enfim, todo um trabalho para enfrentar esse que é um dos dramas, eu diria, mais importantes que o Nordeste atravessa, o Rio Grande do Norte e o Trairi também, de uma forma muito particular. Ministro Rogério, inclusive a convite do senhor, o presidente, né, tem agendado para o próximo mês uma visita a Jucurutu, barragem de Oiticica. Como tem sido, né, como estão os preparativos para receber o presidente da República aqui no Rio Grande do Norte? O senhor está ansioso também? Vai fazer, na verdade, uma espécie de circuito das águas, né? Nós vamos começar no dia 8 pela manhã em Pernambuco, na cidade de Salgueiro, visitando o sistema de controle e monitoramento do PISF, que é o Programa de Integração do São Francisco. De lá nós vamos seguir o canal até Jati, no Ceará, para conhecer lá o processo do que a gente chama das cascatas do São Francisco, a água vertendo em direção ao Rio Grande do Norte. Do Ceará nós vamos até Caiçara, que fica em São José de Piranhas, ali na Paraíba, onde existem duas ramificações. Uma que vai permitir que as águas cheguem ao Rio Grande do Norte pelo rio Piranhas Açu, ali em Jardim de Piranhas, e o outro que vai chegar ao Rio Grande do Norte por Luiz Salles, por Major Salles e Luiz Gomes, que é o canal do Apodi. À noite, o presidente, provavelmente no batalhão, no hotel de trânsito, no batalhão de engenharia. No dia seguinte nós vamos a Jucurutu, que é uma obra formidável, monumental, e o presidente já aportou mais de 300 milhões de reais nessa obra, o governo federal. Espero que ela seja concluída esse ano. Não foi ainda, porque a administração é do governo do estado e tem tido pouca eficácia na administração dessa obra, né? Poderia já estar terminada. E em seguida nós iremos a São José de Piranhas para fazer uma grande festa, Jardim de Piranhas, desculpa, para fazer uma grande festa com a população do Rio Grande do Norte por ocasião da chegada das águas do São Francisco, vai ser no dia 9 de fevereiro. Então, ministro Rogério Marinho, a gente quer agradecer ao senhor pela presença, que o senhor tenha sucesso e que esteja sempre aqui conosco. A presença do ministro significa que ações do Ministério do Desenvolvimento Regional estão acontecendo e a população ganha muito. Muito obrigado. Obrigado a você. Daqui a pouco a gente vai estar lá em Santa Cruz, né, com o prefeito, com o Tomba, com todo o seu secretariado, visitando obras que estão sendo feitas lá também na cidade de Santa Cruz. Inclusive, nós vamos acompanhar, continuar acompanhando aqui essa visita do ministro Rogério Marinho. Nós agradecemos mais uma vez que é o ministro Rogério Marinho. Vamos conversar com o prefeito Luciano Cunha, que em um ano de gestão vem sendo presenteado também através dessas parcerias políticas, né, com o ministro Rogério Marinho, deputado Tomba, deputado Benes. É um momento de felicidade, né, Luciano? Boa tarde. Boa tarde, ouvinte da Rádio Santa Cruz. Boa tarde, povo Laje Pintadense. Como você falou, é momento, João, de alegria. É o momento de agradecer ao ministro Rogério Marinho por ele que ele vem fazendo pelo meu município e todos os Laje Pintadense. Agradecer ao irmão, parceiro, todas as horas, Tomba Farias, ao deputado irmão Benes Leocardo, e dizer que Lajes Pintadas, em um ano e 20 dias de mandato, está de parabéns pelas parcerias. Jamais eu conseguiria fazer tudo isso só, mas como temos parceiros,
toda hora, todo momento. É parceiro, João, e ouvintes da Rádio Santa Cruz. De todo minuto, toda hora, de dia, de noite. Eu ligo para deputado Tomba, ligo para Benes, ligo para assessoria do ministro, toda hora. Então, para mim é uma honra e feliz, porque eu estou no primeiro mandato, estou no primeiro ano de prefeito do município de Laje. E hoje estamos recebendo o ministro de Estado, o ministro Rogério Marinho. Então, quem ganha não é Luciano, não é Caldejane, não é vereadores, quem ganha é todos nós, todos lá os pintadenses. Dizer de coisas boas de virão para o município. E é isso que eu quero, dizer que os Lajes Pintadenses podem sentir a vontade de pedir e de falar. Dizer que eu sempre estou à disposição e vou batalhar muito por essa cidade. Onde eu nasci, onde eu me criei, onde eu moro, onde os Lajes Pintadenses me deram a oportunidade de ser gestor, e vou fazer o que for possível por essa cidade. Prefeito, aqui essa obra de pavimentação asfáltica cumpre um cronograma, são duas etapas. Quando é que começa a segunda etapa, que vai contemplar mais três ruas aqui da pavimentação asfáltica? É como você falou, a primeira foi essa do ministro Rogério Marinho, junto com o deputado Tomba, e foi o deputado Tomba, isso é que eu friso, que o Lastarante tem que saber, ele quem colocou, pediu o ministro e colocou, e a segunda etapa vai começar segunda-feira, na rua São Francisco, que é ali na rua da Prefeitura, na rua Alfredo Gugel, da José Ferreira Sobrinho. O construtor já está aqui, a Improtec, demais ordem de serviço, e se Deus quiser, mais três ruas serão asfaltadas no nosso município. A lembrar que o município também tem recurso aí para perfuração de poços, através do ministro Rogério Marinho, né, mais ruas serão pavimentadas, enfim, o trabalho não vai parar. É carro compactador, é caminhão-pipa, é pavimentação, assinou um convênio de 580 mil, foi asfalto, foi emenda para a saúde, Tomba me deu esse ano, no final do ano, 250 mil reais para mim batalhar e conseguir manter os plantões médicos, Benz me deu mais 250, Rogério me deu mais 200, o município de Laje está repleto de emendas desses ministérios e desses parlamentares. Então, quem ganha hoje, João, é o Laje Pintadense. Então, eu queria aqui, os ouvintes da Rádio Santa Cruz, dizer hoje é um motivo de alegria, um momento que Laje Pintada nunca teve, dizer quem ganha somos nós, quem ganha é toda a população. E que nós temos que isso em breve, reconhecer que esses parlamentares vêm fazendo pelo nosso município. Muito obrigado, prefeito Luciano Cunha, que vai acompanhar agora, com certeza, que a caravana que segue para Santa Cruz, para também essa visita em obras importantes lá no município. Muito obrigado, prefeito. Obrigado, João. Obrigado, os ouvintes da Rádio Santa Cruz. Obrigado, meu amigo Alex Santos, e todos vocês que são ouvintes da Rádio Santa Cruz. E obrigado especial ao Laje Pintadense. Dizer, Laje Pintada hoje está de parabéns. E dizer a vocês que dias melhores ainda vêm para essa cidade. Obrigado a todos, a imprensa aqui que estão fazendo a cobertura. Ok, mais uma vez agradecemos ao prefeito Luciano Cunha, participando, recepcionou aqui as autoridades para esse ato solene de entrega da pavimentação asfáltica, também do carro compactador, ações do Ministério do Desenvolvimento Regional, que foram entregues aqui pelo ministro Rogério Marinho, que segue, portanto, a sua visita aqui pela região do Tairi, o ministro que está de férias do seu ministério, mas que cumpre essas agendas através dessas parcerias políticas no interior do estado do Rio Grande do Norte. Ao Benício Gani, o apoio é de Chagas Costa, João Fernandes, para o Jornal da Tarde. É com você, Benício.